Descubra a excelência e inovação com os eletrodomésticos Philips Walita. Seja para receitas caseiras ou criações de chefe, a Walita transforma sua cozinha em um espaço de inspiração e eficiência. A Philips Walita se destaca pela qualidade e atenção aos detalhes em seus produtos. Cada eletrodoméstico é cuidadosamente projetado para combinar funcionalidade, durabilidade e design, atendendo todas as suas necessidades culinárias. Aliando inovação e tecnologia, a Philips Walita oferece soluções práticas para o dia a dia. De liquidificadores a panelas de pressão, de air fryers a fornos, prepare-se para uma experiência de cozinha mais prática, eficiente e cheia de sabor. Confira todos os cupons de desconto na descrição desse vídeo. Visite o site Philips Walita e confira as ofertas que esperam por você.